Tudo bem? Olha eu aqui de novo e com nossa última convidada. Disse para você que nós iniciamos com a fonoaudióloga e iríamos fechar. E é um prazer muito grande estar aqui com ela, mas eu peço licença antes de começar o nosso tema e nossas apresentações para falar para você sobre o nosso workshop. E para isso eu gostaria de apresentar o livro da Viviane. Essa é a terceira biografia dela, acho que a Ju conhece muito bem. Esse livro é maravilhoso, uma linguagem muito tranquila, muito, muito legal mesmo. Eu amo esse livro, eu falei para ela que é um dos livros dela que eu mais sou apaixonada. E ela vai vir falar sobre esse tema, autismo, transtorno do implícito. Esse é o tema do nosso workshop. Fica ligado, dia 29 e 30, inscrições abertas. Corra para fazer a sua, porque é limitada, 130 inscrições, porque nós temos o pessoal da casa, eu falo dos técnicos e falo dos pais. Agradecer também hoje a audiência na rádio, foi maravilhoso falar de autismo, é cansativo, a gente está cansado aqui, vem, mas a gente precisa falar. Mas agora, sem mais delongas, porque 40 minutos passa muito rápido, a gente tem muita coisa para saber, os pais querem saber muita coisa da Ju. Nós vamos falar sobre autismo, apraxia e DEL, ela vai explicar um pouco sobre, nós estamos vindo falando de autismo com várias outras temáticas. Mas hoje sim, eu quero apresentar a Juliana Rocha, eu a chamo de Ju, fonoaudióloga e mestra, professora Juliana. Mas eu quero que ela comece falando sobre a sua trajetória profissional. Se apresente, Ju, por favor. Seja bem-vinda ao Ser Dois a Pai. Obrigada, Isa. Obrigada pelo convite. É uma alegria estar aqui com vocês. Lícia, eu estou vendo você comentando aí. Um beijo enorme para você, Lícia. Você é uma querida. Ela é aqui da nossa instituição. Ah, que bom. E aí, você quer que eu fale o quê, Isa? Que eu já me Eu perdi. quero que você fale da sua trajetória profissional. Apresente. Quem é a Juliana Rocha? Tá bom. Eu sou fonoaudióloga, eu sou formada pela Universidade do Estado da Bahia. Entrei na faculdade de fonoaudiologia buscando o contato com a música. Eu e amigo minha, a gente tinha uma banda. E dentro da universidade eu conheci o autismo, ainda no segundo semestre da faculdade. E desde então eu não via motivo nem sentido em trabalhar com absolutamente nada. Logo depois que eu saí da faculdade, eu fui para a graduação, eu virei professora de graduação, passei num concurso. E aí, a minha caminhada vem tanto dentro da docência e da pesquisa, coordenei durante 11 anos o ambulatório de transtornos do comportamento da Unijorge. Fiz mestrado nessa área, especialização nessa área. Quem trabalha em uma área só, como é o meu caso, precisa conhecer muito sobre as linhas, né, sobre os modelos de atendimento, de intervenção. Então, eu tenho formação nos modelos de intervenção para autismo, gosto de todos, uso todos quando eu acho que cada criança precisa. Porque eu acho que não é um modelo que escolhe um transtorno, nem um transtorno que escolhe um modelo. Eu acho que nós temos famílias que precisam de assistências diferenciadas, individualizadas, que não têm nome e que começam com empatia. Ju, eu sempre te acompanho, tem uma fala sua porque eu acho maravilhosa, porque é a minha. Quem conhece sabe que eu sempre digo isso. Eu não escolhi o autismo me escolheu. Perdão, deixa eu desligar aqui. O autismo que me escolheu. E assim eu vejo você também falar, é bom ouvir isso, porque assim a gente é escolhida, né? Eu também não vejo outro sentido. Isa, eu já parei para pensar nisso. Eu nunca tinha parado para pensar nisso, na verdade, porque foi uma coisa tão natural. Quando eu ouvi pela primeira vez, que me descreveram que era o autismo pela primeira vez, que eu vi a primeira criança com autismo, que eu, né, sabia nomear, porque eu tinha visto isso na universidade, foi uma coisa muito fisiológica. Como se, pronto, Fiat Lux, tá escrito. Eu fiz o Augusto, que é um grande amigo, e ele é autista, ele falou assim: eu queria te agradecer
por você ter escolhido trabalhar com uma coisa que a gente quer à distância. Ele falou, se eu pudesse, eu queria viver sem autismo. E você escolheu viver com autismo. E eu nunca tinha parado para pensar sobre isso. Eu acho que legal. Tem muitas questões mesmo, sabe? É, para mim, não é um peso. Para mim, não é uma coisa comercial. Apenas quem me conhece sabe tudo que eu faço, independente de também viver disso. Né? Mas é estranho, né? Uma coisa interessante, porque é como se fosse eu tivesse vindo para isso. Eu não tenho muitas explicações. E mesmo diante de qualquer desafio, a gente ainda está lá. A gente busca mesmo. Mas assim, olha, essa live, ela é impulsionada, ela é um objetivo do grupo Vamos Falar Sobre Autismo daqui do CER2 da Pai de Tapetim. É um grupo que é gerido por mães, foi proposto por mim, mas o lugar de fala é delas. E todo mundo que é convidado, tanto presencial quanto em live, responde a uma pergunta. Por que precisamos falar ainda sobre autismo? Eu acho que tem a parte bacana, que é assim, a necessidade de discussão. A gente está num momento propício para se discutir sem estigma, sem estereótipos. Porque nós temos pessoas com autismo que querem falar, porque nós temos a ciência ao nosso lado, que cada vez descreve com mais cuidado as características do cérebro de uma pessoa com autismo. E porque nós temos a ideia da inclusão, da necessidade da inclusão, né? É, essa é a parte boa, né? É o fomento ao ambiente estar tão propício para isso. É claro que ainda temos a questão muito difícil, que é os estereótipos ainda permanecem em alguns nichos. É, a exclusão também é muito comum em algumas situações. É muito difícil lidar com o que tem a ver com a saúde mental, né? Quando a gente vê uma criança que tem lá uma carinha que demonstra que há algo ali, né? Uma síndrome de Down, uma síndrome genética, uma cadeira de rodas, a empatia parece que é automática. Né? Fica assim, ai, tadinho, olha que gracinha. Como o autismo não tem cara, né, e não tem mesmo, né, a gente vê que as famílias sofrem também por isso, também por não ter cara. E aí vem, ai, deixa lá em casa, já ouvi isso assim, deixa lá em casa uma semana para você ver que eu não dou jeito. É, porque isso é falta de educação, você não educa essa criança. Então, existem muitos aspectos que contam para a gente ainda precisar, e espero que a gente precise discutir isso a vida inteira, né? Discutir sobre as adversidades, sobre como as pessoas são diferentes, talvez depois não com nomes, com mais empatia, com mais acolhimento, porque não importa se é autista, não importa se tem algum outro diagnóstico, são pessoas, São com as suas pessoas. dificuldades, com as suas afinidades. Essa semana tinha uma mãe falou assim para mim: ah, eu já tentei de tudo, seletividade alimentar, vem melhorando muito. Ela, só feijão que ele não come de jeito nenhum. Eu falei: você já parou para pensar se ele não gosta de feijão? Talvez ele não goste. Não tem a ver com autismo, com a seletividade, tem a ver com preferências. Com Eu certeza. A minha grande luta é porque assim é na minha vida. Eu não quero romantizar o autismo, né? Eu não acho que eu escolheria, por exemplo, se eu pudesse escolher assim, Jesus fala assim, ó, você quer uma criança com autismo ou você quer que sua filha não tenha autismo? Como você, né, é desonesta e dizer para você, não, eu queria sim. Eu, não é isso, não é romantizar o autismo e tornar mães especiais, agradecidas do que elas têm, né, do desafio que elas recebem. É normalizar o autismo. Dá para ter saúde com autismo, dá para ser feliz com autismo, dá para viajar com autismo, dá para dar risada do autismo, apesar das dificuldades. É, então, eu acho que quando a gente normaliza as questões, a gente tem mais tato para lidar com, né? A gente deixa os mitos por terra, entende que são coisas que têm a ver com pessoas. Como é que é o autismo na vida? O autismo não pode vir na frente da pessoa, tem que vir por Com trás, certeza. jamais. Muito bem. Falou e disse. É, entrando no nosso tema, né, que é displaxia, desculpa, gente, apraxia, autismo e DEL. Nós estamos falando de um. Estamos há 3 dias e aqui nas lives falando sobre o transtorno do autismo, né, que é um transtorno do neurodesenvolvimento, que é de uma díade de comunicação, interação social, comportamentos restritivos e estereotipados, mas nós também queremos falar de dois distúrbios. E aí a gente gostaria que você introduzisse para falar sobre eles dois, porque assim, são diagnósticos diferentes, mas que ainda, de alguma forma, se misturam, se Sim. assemelham. Não... E aí a gente precisa entender por quê. Por favor, a dona da fala. Eu acho que quando nós falamos sobre manifestações primárias e manifestações secundárias, as coisas ficam um pouco mais fáceis de serem digeridas. Porque o que acontece que os torna parecidos são como isso se apresenta na escola, em casa, na sociedade, como essas crianças são.
contando com as questões ambientais, com as questões comportamentais, com as dificuldades de cada um desses transtornos. Quando isso se soma, lá na pontinha, aquela pontinha do iceberg, ela é parecida, mas é a pontinha do iceberg que é parecida, né? Eles têm raízes diferentes que podem, inclusive, co-ocorrer. Por exemplo, eu vou falar sobre cada um deles e das possibilidades de co-ocorrência, né? Vou começar falando, entre aspas, do mais simples porque ele é um transtorno motor, que não envolve outras características, que é o caso da apraxia, né? A apraxia de fala da infância ou a dispraxia global, porque são coisas diferentes que podem vir juntas na criança, né? É um transtorno motor, de execução motora. Quando nós vamos realizar um ato motor, é um ato, a fala, por exemplo, é um ato motor muito complexo. Eu tenho que colocar estruturas muito refinadas em pontos articulatórios muito refinados, passar de uma palavra para outra de uma forma muito rápida, articulada, com movimentos. Então, é muito complicado elaborar a linguagem de uma forma que o outro entenda, de uma forma natural. Então, quando nós falamos da apraxia, nós falamos de uma dificuldade. Ou no processo da ideação, que é pensar assim, ó, qual é o fonema que eu vou falar? Qual é, onde é que a ponta da minha língua vai estar? Como é que os meus lábios vão se encontrar? Que volume eu vou dar para essa voz? Planejamento motor, né? Isso. Que característica eu vou dar? Se eu posso colocar emoção ou se eu não posso? Se eu vou falar gritando ou se eu vou falar com calma? Então, a elaboração desse produto final, que é o movimento, ela é elaborada pelo que a gente chama de praxis. E a apraxia é uma falha nesse processo. Pode ser desde o pensamento sobre que fonema usar, onde é que eu boto a ponta da minha língua, até um pensamento um pouco mais periférico, como o quanto de força eu vou colocar, o quão alto ou quão baixo eu vou falar. Mas é uma questão motora, não é uma questão cognitiva. Pode vir associado ao autismo? Pode. Mas vem associado com muito menos frequência do que nós costumamos ouvir. Uhum. Porque para muitas pessoas, a criança que tem dificuldades de fala e tem autismo, isso provavelmente deve ser uma apraxia. E as coisas não são tão simples assim. Porque eu tenho pré-requisitos de fala, que é a intenção comunicativa, a vontade de me comunicar, o que dizer para quem, se eu prestar atenção nesse ambiente para ter o que dizer. Tudo isso vem antes do ato motor. E muitas vezes é essa habilidade que falha na pessoa com autismo. E aí, no fim da cadeia, ela não fala, e aí parece que a dificuldade é apenas motora. Já o transtorno do autismo é uma condição neurobiológica em que eu vou ter dificuldades aí de elaboração em três aspectos. De comunicação, então não é natural para ele buscar o outro para se comunicar, apesar dele querer e dele tentar. E nós vamos ter dificuldades de linguagem, então eles vão ter dificuldades em elaborar linguagem, em pensar linguagem, em entender que a linguagem pode ser utilizada para demonstrar o que eu quero. E vão ter dificuldades de funções executivas. Então, eles são inflexíveis, eles têm dificuldades de controle inibitório. A memória de trabalho, ela recebe muito mais informação. Por isso, ela não dá conta de armazenar tudo. Associado a questões sensoriais, que também fazem parte do quadro de autismo. Já o transtorno do desenvolvimento da linguagem, que é o novo nome para o que nós chamávamos de DEL, que era o específico da linguagem, é uma dificuldade linguística que pode ser tanto na hora de elaborar linguagem, de entender gramática, de nomear coisas, até a hora em que eu vou produzir o som. Então, é uma dificuldade linguística que pode ser tanto compreensiva como expressiva, mas que a gente não encontra um motivo para ela estar ali. Então, não pode ter um fator etiológico. Por exemplo, eu não posso ter uma criança com autismo e com TDL ou com DEL. Não posso. Uma criança ou ela tem autismo ou ela tem DEL. O que acontece é que as dificuldades de linguagem da criança com DEL fazem com que ela fique mais tímida. Ela percebe que ela não dá conta de produzir linguagem como as outras crianças. Então, isso faz com que ela tenda a se excluir um pouco das atividades, que ela fale menos, que ela olhe menos nos olhos. E aí, as características acabam parecidas com as características do autismo, principalmente dos casos mais leves de autismo. Então, às vezes, essa confusão vem por conta disso. Eu posso ter características de apraxia junto com crianças de TDL? Posso. Eu posso ter crianças com apraxia junto com autismo? Posso. O que eu não posso é ter autismo e TDL. E aí, ajudei ou atrapalhei? Ai, com certeza ajudou. Mas você vem falando aí de cognição e a gente aproveita para falar. Ecolalia mais cognição, função executiva. Como é que é essa soma? Uau! Vamos lá. A ecolalia é o ato da pessoa repetir o que o outro diz, sim, porque ela não tem recurso de manipular a linguagem para dizer. A ecolalia é um transtorno cognitivo, é uma falha de funções executivas, tanto na questão do controle inibitório, quanto na questão da coerência central, quanto na questão da
da memória de trabalho. Mas as características vão parecer que são linguísticas. Então, parece que a criança tem uma dificuldade de linguagem. Mas, na verdade, é de uma coisa que antecede a linguagem, é do pensamento cognitivo para a elaboração da linguagem. Né? Eu costumo dizer assim, para a gente entender aquilo ali, a gente tem que se colocar no lugar de alguém que está aprendendo uma outra língua. Para que eu aprenda uma outra palavra numa outra língua, eu tenho que repetir. Senão você não consegue armazenar a estrutura da palavra. E aí a gente repete, só que a gente repete com entonações diferentes, a gente repete baixinho só na cabeça, né? Porque tem uma outra pessoa do lado, enfim. Nós tendemos a repetir, mas a gente dá contornos, a gente dá, como eu vou dizer, a característica social que a repetição exige. Sim. Então, por exemplo, se eu falo para você uma pergunta e você não entende a minha pergunta, a gente tende a repetir a pergunta. Só que Sim. eu mudo a minha expressão, eu falo, hã? E aí eu repito com uma cara de quem não entendeu. A pessoa com autismo tem dificuldade de trazer essa cara de quem não entendeu. Mas quando, na verdade, expressões, ela, né? ela pode não estar entendendo. Então, e quando você aprende uma fala, por exemplo, eu vou te falar assim, Isa, eu vou te ensinar uma frase. Esta frase que eu vou te ensinar é uma frase que vai vir uma coisa que você gosta, vai vir água, tá bom? Então eu vou te ensinar uma frase. Je voudrais un eau, s'il vous plaît. Repete, Isa, a frase, até você aprender. Você sabe que a frase vai te dar água. Je voudrais un eau, s'il vous plaît. E se você repetir? Eu só tô no s'il vous plaît. Se você repetir muitas vezes, ou se você tiver uma memória muito boa, como uma pessoa com autismo, você vai entender. Mas você não sabe que parte da frase é água, que parte da frase é me dar, que parte da frase tem agradecimento ou se não tem. Então, quando você quer água, você não tem como mudar aquela frase. Porque você não sabe o que ela significa, você não consegue entender as partes da frase. Então, na hora que você quer água, você só pode repetir aquela frase. E é por isso que uma pessoa com autismo, quando ele quer biscoito, ele pergunta, você quer biscoito? Né? Você quer passear de balanço? E aí ele vai falar a frase que o outro fala para ele, que vem aquilo que ele quer. Biscoito, balanço, água, enfim. Então, é uma discussão enorme para a gente falar de qual a gente tem que ficar aqui. E de 40 minutos, mas é muito importante saber, porque hoje é bem complicado saber quando é um distúrbio, quando é o autismo, se todas as crianças com apraxia têm autismo. Então, essa é uma interrogação, né? As mães que fizeram... a gente foi discutindo a pauta de temas. Então, assim, é algo que, de muita relevância, que todos querem saber. Porque, muitas vezes, hoje o autismo não fala autismo, né? E a gente, pegando um gancho nisso tudo, eu queria saber quais os primeiros sinais de alerta que leva ao transtorno de fala. Ju, quais são, as mães querem saber, quais são os primeiros, elas têm que ficar assim, alerta, ó, isso está tendo alguma coisa, está na hora de eu acordar para levar para uma avaliação? É porque é uma pergunta muito complexa, essa sua pergunta, porque os marcadores de linguagem, eles não vêm sozinhos. E, Sim. às vezes, para eles significarem algo, eles têm que ter outros marcadores alterados, como os cognitivos e socioemocionais. Então, por exemplo, eu posso ter uma criança que não fala, com um ano e meio de idade, ainda não fala palavras, mas ela entende o que o outro diz, né? E ela responde às ordens que o outro dá. Ela traz uma condição de que a compreensão dela está melhor do que a produção. Se isso está acontecendo, é importante que a gente busque uma ajuda especializada. É porque o que pode acontecer para uma criança de um ano e meio ainda não está falando as primeiras palavras? Pode ser uma questão motora, um atraso Sim. motor, que a gente tem visto com muita facilidade agora nesse período pandêmico. Pode ser um indício de uma apraxia que só vai ser diagnosticada lá na frente. Ou pode ser falta de estímulo, porque as bocas estão cobertas por máscaras. Isso também pode acontecer. Mas vamos dizer que eu tenho uma criança que talvez fale, mas que talvez não fale com função, talvez fale repetindo o que o outro diz. Uma criança que fale, mas não entenda bem o que você fala para ela, ou que não fale e não entenda. Então, as conformações de manifestações, elas podem ser muito variadas. Então, é mais importante, talvez, dizer que existem alguns comportamentos que não são comuns no desenvolvimento infantil. Por exemplo, perder habilidades. Ah, ele falava tal palavra e ele parou de falar. Ele só falou duas vezes e parou. Uma criança não tende a fazer isso. Ela tende a repetir com exaustão as coisas novas que ela aprende. Então, se uma criança fala uma vez, faz uma coisa e depois não faz mais, isso é um critério importante para a gente começar a observar. Então, é um critério de observação. Se a criança não tem interesse por brinquedos, por que brinquedos são feitos para a criança? Porque existe um autor lá, existem muitos, mas Piaget descreveu quais são as características do objeto que chamam a atenção da criança.
que é barulho, que são sons diferentes, que são coloridos, são brinquedos de ação, brinquedos, né, de ação e reação. Então, existe um grupo de coisas que são interessantes para uma criança. Se esta criança não se interessa pelo que todo mundo sabe que é interessante para ela, mas ela prefere o controle remoto, prefere o ventilador, ela prefere coisas inanimadas, ela está, entre aspas, perdendo tempo de aprendizagem, porque o brinquedo serve para que ela aprenda. Então, se ela tem esses interesses que não são muito direcionados para o que é interessante da idade dela, é importante que a gente ouça a palavra de um profissional especializado também, né? Pode não ser nada, pode ser realmente um interesse muito grande da criança, mas a família não tem como saber isso. Estamos falando sobre um período muito importante da vida da criança, com muitos marcadores. Temos muita coisa na caderneta de vacinação da criança, então uma das orientações que eu dou é leia a caderneta a caderneta do bebê, né, do recém-nascido. Uhum. Valiosíssimas sobre o bom comportamento, bom não. Um comportamento que gera aprendizagem, um comportamento esperado, um comportamento típico. Então, às vezes, não é a ausência de fala que traz a ideia de que algo não vai bem. Às vezes tem fala, mas não tem a intenção, não tem o interesse de compartilhar momentos com o outro. A criança, desde que ela tem 6 meses, que ela começa a entender, né, que tem um meio social ali, um mundo social inteiro para ela participar, ela quer interagir. Então, ela olha para o outro, ela sorri para o outro, ela tem expressões faciais marcadas para o outro, o outro chama a atenção dela quando passa no ambiente. Você tem uma criança que não chama, né, que o ambiente não diz muito para ela, uma criança muito quietinha, uma criança que balbuciou pouco, uma criança que interage pouco com esse ambiente, que é como se o ambiente não fosse tão interessante, eu preciso também de uma ajuda especializada. Então, há muitas coisas para observar, tanto do que deve ter, quanto o que é que não deveria estar ali. É, com isso você já está falando um pouco sobre o marco do desenvolvimento da linguagem, né? É, se você puder falar mais, tem mães aqui perguntando que nós estamos em todas. Obrigada, gente, que acompanha nossas redes sociais. Nós não estamos só no YouTube, nós estamos diretamente no Face e no Instagram. Eu estou tentando olhar aqui as perguntas, porque vem de todos os lados. Então, querem saber mais um pouco como excluir a apraxia do diagnóstico de autismo e também a questão do marco do desenvolvimento da criança, como se perceber se nesse momento é o autismo. Então, tem várias perguntas das mães, estou tentando fazer um combo, sabe? Para poder sair a resposta de uma vez. É importante que eu diga que o diagnóstico de apraxia de fala é um diagnóstico fonoaudiológico. Não é o médico quem deve dar sozinho, sem um fonoaudiólogo. É, porque a gente ainda tem essa realidade de alguns médicos que dão um diagnóstico sem nem entrar em contato. Não é da área, né, de estudo deles, então é importante que seja feito por uma equipe. Que o médico ouça o fonoaudiólogo, que leia o relatório, que converse, que se falem por telefone, porque é para isso que existe o telefone, para que a equipe entre em contato, né, e não para que aquela equipe nunca se encontre ou não saiba nem quem é que está fazendo parte do atendimento da criança. Então é o fonoaudiólogo quem dá o diagnóstico. Para que a gente forneça o diagnóstico, para que a gente observe a apraxia, a gente precisa ter o que a gente chama de amostras de fala. Eu preciso ver ele falar para saber a dificuldade de fala que ele tem. Qual é a grande dificuldade no autismo? Muitas crianças são não oralizadas. Elas não produzem palavras. Se elas não têm amostras de fala, fica muito mais difícil a gente pensar numa apraxia de fala. Qual é a orientação básica? Nós precisamos melhorar o que é a base da fala. A fala, gente, é verdade. É aquela cerejinha do bolo, é a pontinha do iceberg. Por trás dela vem uma condição enorme de outras coisas. Ela precisa ter o que dizer, para quem dizer, observar o ambiente, ter condição de formular ideias para poder dizer, para só depois dizer. Então, a gente precisa trabalhar muito essa base, esse olhar, esse contato visual, essa percepção da boca do outro, essa ideia de que eu posso ser um comunicador, de que eu tenho o que dizer, e de que eu só preciso acessar o outro para dizer. Então, tudo isso é muito importante que venha e que seja identificado e trabalhado antes da produção da fala. Porque parece que falar é muito simples, mas não é. Falar envolve realmente um conteúdo, um controle motor muito específico. Então, esse é um aspecto importante, que a gente precisa de amostras de fala. Se elas não estão presentes, a gente não precisa dar nome. Se eu já tenho um diagnóstico de autismo, o que eu preciso é trabalhar as habilidades de linguagem desta criança, a intenção comunicativa desta criança. Se eu tiver domínio de técnicas que a gente chama de aprendizagem motora para ensinar fonemas, com pistas multissensoriais, eu não vou desistir disso porque eu estou vendo que uma criança não tem amostra, não tem um diagnóstico de apraxia. A gente não desiste da fala de uma criança. Mas o grande engano, o grande erro
é tentar, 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 tentar a fala, enquanto você tira dela a oportunidade dela se comunicar de outra forma. A gente não tem só a fala para a gente se comunicar, né? Nós temos o nosso corpo, temos as expressões faciais, temos os gestos, temos as libras, temos a escrita, temos a comunicação alternativa, temos a música, nós temos muitos outros formatos de comunicação, né? Então, esse é um aspecto importante. A gente pode, nós vamos trabalhar a fala, vamos. Eu quero que todas as mães do mundo ouçam o filho chamar ela de mamãe. É a emoção mais incrível do mundo. Mas se ele não puder chamá-la de mamãe, que ele saiba pegar a fotinho dela e ó, olhar para ela e dar aquele abraço, porque é isso que é importante na vida. É que isso é comunicação, né? Comunicação é mais importante do que fala sempre, para sempre. Então, esse é um aspecto importante da gente bater nessa tecla. E aí eu vou dar agora um espaço de fala para você, porque aí eu vou falar sobre... Não, pode falar, eu quero que você fale sobre os marcos. Eu adorei quando você falou da fala e da comunicação, porque coloca tudo no mesmo pacotinho, né? E é tão importante a comunicação. A criança tem outra forma de comunicar, né? Nós temos a comunicação alternativa, que a gente busca essa comunicação, ajudar as crianças que não estão falando, mas que se querem comunicar. Então, assim, foi perfeito. Amei essa questão também procure o fonoaudiólogo primeiro. A gente, graças a Deus, tanto em Conquista como em Tapetinga, a gente tem um contato muito bom com os neuropediatras. Mas isso é uma construção. Né? O profissional precisa fazer essa construção, né? Precisa estar, né? Estar junto. E isso foi perfeito. Então, por favor, fala do Marco Desenvolvimento, é seu xodózinho falar da linguagem. Falar de desenvolvimento infantil, né? Como um todo, eu adoro. Então, vamos lá. Essa criança, quando ela nasce, ela está num período em que ela ainda não fala, sim, mas é porque ela está fazendo um monte de coisa antes de falar. Ela está descobrindo o mundo, olhando para as coisas, aprendendo o nome que as coisas têm. Ela aprende através de uma coisa que a gente chama aprendizado situacional. Sim. Ela vive situações, e aquela situação fica armazenada, e daquela situação ela vai aprendendo as palavras que fizeram parte, o uso dos objetos, as pessoas que estavam ali. Então, é importante nesse primeiro ano que a gente forneça para ela muitas experiências. Que ela saia, que ela conheça lugares novos, que ela conviva com pessoas diferentes e que ela possa explorar esse ambiente de uma forma variada. Ela começa a ir fazer treinos articulatórios, ela vai babá, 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 a mãe fica lá, né, com aquela boca com batom, então vocês botam batom. Babá, mamãe, ela fica olhando aquela boca abrindo e fechando. Batom vermelho. Porque a gente nasce sabendo imitar. Então, só basta a gente ter interesse pelo que a gente vai imitar, né? A gente, com 15 anos de vida, a gente imita três expressões faciais. Por que, Ju, só três? Porque a gente só tem domínio dessa parte do corpo, só da face. Se a gente tivesse domínio das outras coisas, a gente nascia imitando tudo. Então, a gente nasce com interesse pela imitação. Quanto mais interesse a criança tem no outro, mais ela imita. Então, é muito importante observar como a criança está imitando no primeiro ano de vida, esse interesse, se ela fica olhando para as pessoas, se ela tem interesse por crianças da idade dela. E aí ela vai chegar no momento, perto dos 9, 10 meses, em que ela já quer se comunicar. Ela já entende a importância da comunicação, mas ela ainda não fala. Então, o que ela adquire? Gestos. Ela aponta, ela chama, ela faz o que o outro pede, ela pisca, ela paquera, ela dá tchau, ela solta beijo. Isso é o que nós chamamos de atenção compartilhada, reciprocidade comunicativa. Isso tudo é mais importante do que a fala no primeiro ano de vida. A fala, ela só vai ser importante entre o primeiro e o segundo ano de vida. Porque, ó, se eu não tiver nenhuma dificuldade motora, eu estou vendo as pessoas falando, já adquiri um monte de palavrinhas que já estão guardadas aqui na minha cabeça, então agora eu tenho a condição de elaborar, né, de colocar os músculos no lugar certinho para que ele forme uma palavra. E aí, nesse primeiro ano, as primeiras palavras são direcionadas para a minha família: mãe, água, dá, mais, toito, papai, uau, uau. E essas palavras, elas só vão aumentando. A gente não tem número de... Ah, não, ele, ó, ele falava papai e biscoito, mas agora ele tem que falar mamãe dois. Então, ele parou de falar papai e biscoito. Isso não pode acontecer. Ela tem que só aumentar o número de palavras, né? Aumentar o interesse pelos outros, aumentar o grau da imitação. Ela vai imitar coisas mais complexas. Uma criança até 1 ano e 2 meses, mais ou menos, ela só imita o que ela já viu muitas vezes. Coisas que ela vê a mãe fazer muitas vezes. Criança, depois de 1 ano e 2 meses, ela imita comportamentos novos. Ela imita o que ela acabou de ver e achou interessante. Então, isso é um marcador cognitivo importantíssimo do primeiro para o segundo ano de vida. Então, ela tem que ter interesse pelos outros, interesse pela imitação, buscar o outro para se comunicar. Eu estava há um tempo atrás na fila do aeroporto para embarcar e tinha uma mãe com um bebezinho de uns 11 meses atrás de mim.
E ele tava, era já tarde da noite, tava, ele tava com um pão na boca, assim, nham, nham, no pão, né? E aí eu vi ela conversando com ele, quer mais pão? Tal, eu virei e aí comecei a brincar com ele. Claro, né? Parece uma boneca, com esse cabelo rosa. Eu falei, esse pão tá gostoso, né? Me dá esse pão. Ele ficou assim, me olhando, segurando o pão. Ficou assim. Meu pão Calado. não. Ele falou assim, meu pão não, mas calado. Aí eu brinquei, brinquei. Aí quando eu virei de costas, eu falei assim, ó, quer ver que ele vai procurar conversa comigo? Não quer me dar o pão, mas vai procurar conversa comigo. Aí eu virei, né? Quando eu virei, ele pega o pão, enfia no meu cabelo e fala, ah! Aí a mãe, nossa, como é que você sabe? Eu falei, não é. Eu ainda brinquei com ela. Eu falei assim, não, eu trabalho com isso. Se ele não fizesse isso, ele dá logo meu cartão. Essa parte é a busca que o sujeito tem pela interação com o outro. É o que é esperado, é natural essa busca pelo contato. Se a criança foge disso, se é aversiva a isso, se ela não fala palavras que são direcionadas ao outro, se ela repete coisas às vezes fora de um contexto, se ela perdeu alguma habilidade já adquirida, se ela não está aumentando o número de palavras e construindo frases, compartilhando momentos alegres com crianças da mesma idade ou com familiares, pronto, batata, sinal de risco, parte para avaliação, porque qualquer coisa descoberta cedinho tem jeito. É isso mesmo, não espera não. Qualquer dia a mais é importante na vida dessa Com criança. É um certeza. prognóstico melhor, é um dia melhor, é uma letra a mais que vai vir, é uma alfabetização mais rápida. Não há o que esperar. Eu entendo todas as dificuldades do assim, meu Deus, e agora? O que será que essa pessoa, que essa médica vai me dizer, que essa fono vai me dizer? Qualquer coisa não é tão duro quanto viver o resto da vida se punindo porque você demorou de ver. Na verdade, às vezes a gente demora, não é de ver, é de ter coragem. Verdade. Mas a coragem, ela vale muito nesses primeiros anos de vida, ela vale muito. Ela é mesmo a coisa mais importante que uma mãe pode ter, é coragem para enfrentar, procurar uma ajuda especializada, para ser orientada, para a criança ter o melhor prognóstico possível, porque é possível. É possível que nós tenhamos, eu digo sempre, as crianças hoje que nascem, têm diagnóstico precoce, têm intervenção com a equipe especializada precoce, não vão ser o que estamos acostumados a ver aquelas crianças. Na minha época, quando eu aprendi o que era autismo, em 2001, as crianças com autismo, de 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, elas tinham um diagnóstico muito tardio. Tinha Sim. diagnóstico precoce, não tinha intervenção para elas, não tinha acesso no SUS para os profissionais todos que ela precisava. Então, é claro que hoje, eles adultos, muitos podem ter um comportamento um pouco mais complexo, muito mais dificuldades no processo de adaptação e de inclusão escolar. Não é a realidade dessas crianças que têm intervenção precoce. Elas vão poder tudo, elas vão poder conquistar o mundo inteiro. Com certeza. Amanhã, Ju, nós estamos comemorando o Dia Mundial de Conscientização ao Autismo. Lógico que não é só um dia, a gente tem que ter essa conscientização todos os dias. Mas amanhã eu digo que é o dia D. E aí eu queria que você deixasse uma mensagem a todas as mães que estão nos ouvindo e que depois vão estar, porque assim, por conta dos horários, elas acabam indo depois assistir as lives. Então eu queria que você deixasse um recado para essas famílias, por favor. Ei, que papel difícil, hein, que você está me trazendo agora. É muito difícil. Eu gosto muito de dizer o seguinte: a gente não pode escolher, às vezes a gente não pode escolher onde vai estar. Eu não sei por que eu estou aqui como terapeuta e não como mãe, ou por que vocês estão aqui como mães e não como terapeutas. Não foi uma escolha para a gente, né? E eu digo que não foi a minha mesmo. Não escolhi mesmo, não, fui escolhida. Mas a gente pode escolher como a gente vai estar. Como é que eu vou estar? Como é que eu vou encarar isso? Eu vou encarar como a pior das notícias e o pior dos castigos, ou eu vou encarar como um desafio, um grande desafio, mas que se eu não enfrentá-lo, eu só vou depois poder reclamar, porque a gente não tem como vencer uma coisa que a gente não enfrenta, né? Então é muito importante que, assim, eu bato sempre, eu sei que são momentos complicados, eu sei que são momentos difíceis, eu faço parte da vida de muitas famílias, não como terapeuta, mas como às vezes amiga, como às vezes ajudante, como às vezes a guia até financeira de algumas, mas assim, só para mostrá-los que eu não estou falando aqui apenas como uma terapeuta, né? Eu quero que todas as famílias compreendam que o que ele vai ser lá na frente depende do que a gente faz agora, né? Então, é muito difícil você dormir com a dúvida de que será que ele vai se formar? Será que ele vai conseguir falar? Mas nenhum de nós tem a resposta, nem mesmo sobre os nossos filhos, que não têm nenhum tipo de patologia, nenhum tipo de, enfim, de comorbidade. Então, assim, é importante que a gente seguir nos caminhos, nos passos que nós precisamos dar até lá na frente. Porque onde a gente vai chegar depende do caminho que a gente percorreu.
Né? Eu sei que às vezes é muito difícil conseguir intervenção, eu sei que às vezes é muito difícil conseguir aquele exame que você está atrás, eu sei que às vezes é muito difícil conseguir acesso a alguns medicamentos, mas do que é feito a vida se não de desafios que nós precisamos cumprir com força, com coragem, com verdade e com alegria, né? Porque não é possível que a gente veio para essa vida e vai ter que voltar outras vezes para aprender o que está vindo aqui na nossa frente. Então, assim, é um convite para que vocês me sintam-se parceiras minhas, o que precisarem de mim, tem as minhas redes sociais, podem encontrar o meu contato com a Isa. É, nós precisamos formar uma corrente do bem que um apoie o outro e que a gente acredite nos pais, acredite no potencial das nossas crianças, acredite no país, acredite na condição que nós temos de termos um futuro melhor. É. Ai, que difícil. Foi lindo. É, você tem algum... Ela sempre tem cursos, gente, gratuitos. É, tá tendo alguma agora? Por favor, apresente. A gente vai ter o webinar A Ciência do Autismo na semana que vem, dia 4. Verdade. Vai estar eu e o Fernando Lauria no primeiro dia, que é um neurocientista, vamos falar sobre a ciência do autismo. No segundo dia, no dia 5, eu vou estar com a Matilde, com o tio Faso e com a Cris, que são três pessoas com autismo. A Cris, inclusive, também com o filho com autismo, discutindo o autismo pelos autistas. São eles que coisa linda, né? Verdades que nós precisamos ouvir. É, e no terceiro dia eu vou tirar as dúvidas sobre tudo que foi gerado nesses dois dias de encontro. Esse encontro é completamente gratuito. Para fazer a inscrição, tem o linkzinho lá no meu Instagram. Vocês podem achar o link. Tem certificado, então assim... Márcio, coloca o Instagram pra gente aí. Nós já passamos por momentos mais difíceis, em que o acesso à informação era mais difícil. Sim. Hoje nós temos eventos de qualidade, gratuitos, e alguns, obviamente, com custo baixo. Tem para todos os tipos, né? Para todos os bolsos. Mas nós temos acesso à informação de qualidade gratuita e isso é um presente. A gente tem que aproveitar isso. Eu ofereço como um presente, mas é um presente para mim também. Estar com vocês é um presente para mim. Com certeza. Gente, maravilhoso. Nosso tempo foi curtíssimo. Vocês queriam saber a diferença? Vocês ficaram sabendo de uma pessoa que eu admiro muito o trabalho. Né? A gente tá aqui junto fazendo um trabalho hoje, mas a casa... Toda vez que acredito que... É, no dia que eu fiz o convite para ela, aceito. Essa é das minhas, eu aceito. Então, assim, Ju, muitíssimo obrigada. É, a Paz de Tapetinga, o SER2 da Paz de Tapetinga te agradece por esse momento. As mães, as comissárias, as mães do grupo Vamos Falar Sobre Autismo, as mães do EAP, Espaço de Adaptação para Pessoas com Autismo, gostaríamos de te agradecer. Estamos aqui elogiando, depois você dá uma olhada aí, a live maravilhosa. Eu falo que é a tia Pink. Então é isso, suas considerações para que a gente finalize com chave de ouro. Eu queria agradecer muito, agradecer o convite, agradecer a iniciativa. É muito importante iniciativas como essa, porque a gente ainda tem que enfrentar situações muito complicadas de preconceito, de falta de orientação e falta de informação. E do mesmo jeito que nós temos acesso à informação gratuita e de qualidade, essas pessoas também tão incompreensivas também têm. Então, que nós, que venha da gente, que venha com o máximo de empatia, que a gente só dá o que a gente tem. Se a gente tem coisas boas para dar, a gente dá coisas boas. Se a gente não tem... Quem dá é ele, o problema é dele, o problema não é meu, eu não preciso aceitar tudo, né? Então, que bacana isso que vocês estão fazendo. Eu estou encantada. É me pôr à disposição, agradecer o convite, me pôr à disposição para o que vocês precisarem, contem comigo, espero um dia conhecer pessoalmente a pai de vocês. E não, muito gente, em off, a gente estava conversando antes de iniciar a live, que ela gosta de cidade quente. Olha só. Já propicia um convite para ser presencial aqui, quem sabe no nosso simpósio do ano que vem. Ai, que legal. É, você está aqui. A gente vai adorar, Ju. Ju, brigadão. Tá aqui. Você tem um fã-clube, né? Que eu tô vendo aqui as mensagens aqui no Instagram. É! Eu só tô vendo as do YouTube, que é o que aparece aqui. Pois é, mas eu tô vendo todas aqui. Eu tô, você não vê, né? Que de vez em quando eu viro o rostinho aqui para me olhar tudo que tá passando. Mas obrigada de coração, viu? Obrigada a vocês. Beijo. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Amém. Thank you.